E hello guys, it's me Fishman e bem-vindos a um vídeo onde vamos jogar Endless Legend. Na realidade eu vou testar este jogo, ver se é bacana, se eu acho engraçado. Porquê? Porque o Steam está com uma promoção este fim de semana, e este fim de semana apenas, em que tem uma série de jogos com Endless no nome, que estão free to play durante este, tipo, dizem que é um fim de semana gratuito, mas a realidade é que tipo, ainda não é fim de semana, é quinta-feira. De qualquer forma, os jogos que estão free-to-play, eu espero que estejam na totalidade, porque se o jogo for bacana, eu vou tentar jogá-lo na totalidade. É o Endless Space 2, Endless Legend, que é este, Dungeon of the Endless e Endless Space Collection. Eu vou tentar jogar então o Endless Legend, talvez também o Dungeon of the Endless, também me parece ser bem bacana. Vou ver se consigo jogar ambos os jogos, dar a volta a ambos os jogos, no decorrer destes próximos dias, porque depois acabou-se a papa doce, já não há free to play para ninguém. Bom, vamos ver a primeira introdução do vídeo, perceber do que é que este jogo se trata. Mas ele é um RTS, pelo que eu consegui perceber, com uma qualidade de imagem muito bonita, parece estar muito bem desenhado. Vamos lá então ver a tutorial scenario introducing the game basics. Ok, vamos fazer o tutorial. Right click and then select targets. Isto parece-me ser um RTS, mas não daqueles RTS à antiga. Parece-me que tem algumas mecânicas, porque ele é por hexágonos, portanto temos que nos mover para certas áreas. Uma vez que eu fiz um tryout de um jogo, mas era tipo um jogo de tabuleiro deste género. E atua mais ou menos como um RTS, pô, talvez isto tenha os dois elementos. Pois, há uma coisa que eu não vi. Oh shit, não li isto. Eu devia ter ido às opções a ver se tem a língua em português. Porque eu esqueci-me de ver isso. Áudio. Ui. Não, isto parece-me que não tem legendas em português. Ok. Então olha, que se lixe, vai mesmo assim. Bem-vindo à Auriga. In order to survive on this dangerous world, you will have to build a mighty empire and face powerful foes. Your table begins here. Your tale begins here with your first army. It's looking for a good location to settle. Ok. Podemos ver o mapa aqui. Tem aqui uns venenos. Não sei se isto será bom. Mas parece que são recursos para podermos recolher. Aqui mais recursos. Floresta, montanhas. Mais floresta e um monte de recursos. Então, podemos selecioná-los carregando neles. No canto esquerdo está o Army Panel. Estão todos aqui, mostram todos aqui neste painel todos os personagens selecionados. The Army is currently composed of only a single unit. A settler represents several pawns on hexagon. The settler gives an army ability to found a city in a neutral region. Ok, podemos fazer uma cidade. You can sim distance. Ok. É lá. Isto ainda parece ter mapas bem grandotes. Not in the field vision. Ok. Army share a few attributes. Life. Ok. Tem vida. 24 de vida. Movement speed. 4. Ou seja, se calhar podem se mover 4 hexágonos. Ou uma cena de género. E vision. Vision são 2, 3. 3 hexágonos de distância. Mas há toda a volta. Ok. Então eles podem se mover um passo a mais daquilo que conseguem ver. O que pode ser perigoso. Ok. E custa... Temos aqui estes pontos de movimento, mas há sítios em que pode custar mais. Por exemplo, a floresta vai custar mais. Se a gente tentar atravessar uma floresta, vamos gastar mais do que um ponto. Ok, temos aqui os nossos recursos e os nossos níveis, ciência, industry and science. Dust deve ser tipo basicamente o guito. Vamos clicar. Oh! Ok, para a maioria das facções é melhor carregarmos num local em que tenhamos acesso a vários recursos diferentes. Talvez aqui. Select your army, selecionamos isto. Agora, eu não sei se será melhor construir os recursos, construir as cenas em cima deste sítio,
Será que depois é difícil defender? Eu não sei que recursos é que são importantes. Mas parece que temos trigo e 6 de água. Se calhar a água é importante. Vamos pôr aqui, porque aqui também ficamos ao pé destes dois sítios. Parece ter muitos recursos. Ok, visualmente o jogo é muito bonito, pelo menos. Select your city by clicking. Ah, não! Ok, se calhar era melhor ter construído tipo aqui, que apanhava os surroundings dela. Não é que aquilo esteja muito longe, mas ok. Se calhar melhor era ter construído aqui no meio para apanhar estes dois recursos. Está aqui uma cena que eu não sei o que é. The work panel, ok. Panel de trabalho. Trabalhador. E os recursos. To see the tooltips for more details. Ok. You can move a worker from one column to another. Ok, a produção de comida não pode ser armazenada, portanto, o excesso de comida... o excesso de comida não, o excesso de comida dá mais trabalhadores, o que é bom. Aqui, crescimento da população, ok, estão felizes ou não. Isto é a produção, ok, temos um... Ora bem, a produção also cannot be stored in your city. It should be used to construct new city improvement units or regional expansions. Ok. Então esta coluna aqui é para termos mais trabalhadores. Esta coluna é para termos, para expandirmos a nossa cidade e melhorarmos. Temos aqui uma lista das construções disponíveis. Ou seja, à medida que vamos melhorando a nossa cidade, vamos conseguir arranjar melhores construções. E vamos ter mais habilidades. Ok, um RTS normal. Facilmente, you can get more details about Founders Memorial by using... Ok, sim, podemos meter lá acima, temos mais informação. Está aqui quanto tempo é que vai demorar a construir. 5, isto será os turnos. E o que é que gasta? Não, o que é que dá? Só podemos construir uma cena destas. Na nossa cidade. Também temos que evoluir a nossa ciência. Para, provavelmente para desbloquear aqui mais cenas de construção, ou mais melhorias nas construções que já temos. Exato, recurso aqui vai dar mais tecnologia. Não era isso. From the main banner, onde é que está o main banner? Ok. Temos aqui os recursos. Basicamente é uma skill tree. Uma não. 2, 3, 4, 5, 6. Fogo. Temos aqui uma skill tree. Se calhar só podemos evoluir o seguinte quando já tivermos aprendido tudo. The research screen is where you will have your empire evolve through technology. Towards a bright future. Only the first of the 6 technology eras is currently accessible. Each era is represented by a circle, regrouping a number of technologies. To enter a new era, you must research 9 new technologies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok, 16 é mais de metade que temos que aprender. Technologies from the previous era. The order which you research doesn't matter. Ok, não importa a ordem que a gente coisa. Obviamente que parece que há aqui pesquisas mais específicas, tipo para o trabalho, para ataque e defesa e para cenas de cidade. The cost of science normally increases for each new technology research. In addition, researching in a more advanced era could also cost more science. Ok, para evoluirmos para uma era nova, vamos gastar pontos de ciência e para evoluirmos isso também vamos gastar pontos de ciência. Algumas tecnologias, directly unlock new powers, exato, algumas tecnologias aumentam o poder da nossa cidade, ou o nosso poder, em expansões, unidades ou melhorias. Ok. Blue circles are already known, green ones are unknown. Ok, as azuis são as que já temos desbloqueadas, as verdes são as que... Ah não, isto temos que aprender e depois ainda temos que... desbloqueá-las, ou seja, as azuis são as que já estão aprendidas, que já podemos desbloquear caso tenhamos os pontos, e as verdes
ainda não estão prendidas, pelo que eu estou a perceber. Food interesting technology is a safe way to begin using your science. Ok, comida e tecnologia é o mais importante porque vai nos permitir expandir mais rápido. Can over the mouse, each technology, ok, isto aqui vai dizer o que é que ela faz. Select a technology to research. Exploitation. Ai não, as verdes é as que temos que aprender. Deste lado aqui parece que são as dos recursos. Ok, temos aqui uma que dá mais comida, vamos aprender esta. Seed storage. Ai não, temos que carregar. End your turn. Ok, é por turnos também. Ou seja, é tipo RTS, mas por turnos. Wow. Population of Splat has grown to. Ok. Ok, aumentamos o número de trabalhadores de 1 para 2. Agora já podemos fazer isto. Uma expansão. Por cada 2 trabalhadores adicionais. Ok, não estou a perceber isto. Seats. Ok. E agora já podemos colocar isto para aqui. Vamos expandir para aqui. Ok. Temos aqui uma barra que temos de garantir que eles andam felizes da vida. Keep in mind that both spreading your cities to widely or settling new cities causes a city approval to decrease, impacting your food industry city production. Ok. Sim, já percebi isso. However, approval bar in the city panel to get more information. Ok, podemos carregar aqui. Será que é isto? Não. Deve ser aqui. Não, também não. Então, mas devia conseguir carregar na casa. Setting new cities cost, ok. However, over the approval bar in the city. This, to get more info about the effects. Ok, on city, mais 30 de segurança, on city, mais 15 de produção da comida e de das outras cenas, da tecnologia. Tecnologia não, isto é, como é que chama isto? Workforce? Vamos chamar a workforce. No! Será que temos que acabar o turno agora? Não podemos fazer mais nada? Sim, temos que acabar o turno. Temos o mundo inteiro para explorar e podemos mandar tropas. Che, tropa, vai para lá explorar aquilo. Para criar novas unidades. Para exploração tens de criar... temos que clicar onde é que está essa máscara. Unit Marine. É lá, isto é no futuro, foda-se. Grande a tropa. Ok, isto é tipo o dinheiro, é o dust, é a cena mais valiosa. É o dinheiro, basicamente. Improve already a small amount of dust, but keep total equips, barabum. Ok. Por aqui temos muito dinheiro para gastar. Dust can be used to directly buy out huge construction in order to get them built in the next turn. Note that you can scroll. Ok, temos aqui unidades diferentes. Porquê que essas unidades são iguais? 68, 68, 47, 47,
21, 21, 4, 4, 22, 34. Porquê é que esta é a mais barata? Eu não estou a perceber. Click on the buyout. Onde é que é o buyout? Ok, é aquele botão. Ah, é isto aqui. Podemos comprar. Está a ser construído. Então também temos que fazer isto. Ah, ok, isto é para acelerar o processo. Gastei o meu golo todo. Oh my god. Ah não, temos que acabar o turno. Ok. Temos aqui um monte de cenas que a gente comprou e acelerou o processo. Ok, agora temos dois marinos. Once unity is constructed, it is placed in the city, garrison, like other construction, create consumes a bit of dust. Ok, ter muita unidade também vai consumir o dust. Ok, vamos ser atacados agora. Your current max garrison capacity is 2 units. Ok, só podemos ter duas no máximo. Temos que fazer melhorias antes de termos mais tropas. You can create new armies from the garrison. New army. Vamos selecionar estes dois, certo? Ok, eles custam dust para manutenção. Auriga has many ruins to search. Any of them can provide you with reward. So if you find one, you should try your luck. Ruins tiles that can be searched on the map are shining. Ok. It is now up to you to decide when to end your turns. Remember, check your city construction queues as well as your research queue and your movement. Ok. When exploring your army, while dots indicate the army's path for this turn. The yellow ones, those you can maintain right click while mousing, hovering map. Ok. Então onde é que temos ruínas? Será que é isto? Ah, isto é tipo um depósito. Podemos ir para aqui. Aqui é tipo desconhecido, mas pronto. Vou mandar os gajos para aqui. Ui, que aqui começa a estar tudo podre. Shit, vim para o lado errado. É porque agora como é que atravessamos a montanha? Isto parece ser um grande oceano. E ele já não tem mais movement points. Yep. Vamos ver a nossa cidade também, ver se como é que estão as construções. Ok, vamos acabar o turno. Population of Splat has grown to 3. Ok, já temos 3 gajos. Vamos meter um na comida e agora um já para a tecnologia. Satisfação parece manter-se. Portanto, agora podemos movimentar os nossos tropas. Ok, temos aqui umas ruínas. Podemos explorar estas ruínas. Não dá para atravessar a água, pelos vistos. Research complete, nice. Mais um turno, podemos ver se podemos construir alguma coisa. Portanto, vamos aqui ver os research. Será que temos pontos para todos? Ok, também podemos construir isto. Será que podemos? Não, não podemos construir mais cenas. Ok.
Complete. Seed storage, já está. Select army to interact. Search. You search a location was worth the effort. 10 spices. O que é esta bosta? Tivemos uma recompensa. O que é que são os spices? Runes can give unexpected rewards or nothing. As you play, you will. Aí destruímos isto tudo. A humanidade é uma desgraça. You can play discover different ways to increase your chances of getting a reward when you search a ruin. Runes may also give quests. Ok, quests é engraçado. To explore more rapidly, you may want to split your army by selecting. Então, mas se tiver inimigos. Ok, podemos dividir a army. Vamos fazer isso. Depois eles são mais fracos, obviamente. Eu não estou a ver aqui mais nada a brilhar. Quer dizer, está aqui uma cena a brilhar. Aquilo também são umas ruínas. Podemos mandar umas para trás. Temos que acabar o turno. Não posso colocar... Pelos vistos, temos que acabar o turno. Então vá, vamos acabar. It's time to make contact with the Knight of Minor Faction living in the region. Vamos dizimá-los. Vamos atacar os índios. Minor Faction are hostile. There is only one Minor Faction per region, living in 1-3 villagers. Villagers contain units to their defense, but also spawn roaming armies that could attack your armies, army of or cities. Use Parler. Army action to village. Ok, podemos tentar... fazer com que eles se rendam pacificamente ou então sermos tipo agressivos para os gajos. By completing all villages and ruins until they'll be pacified. Great hostile. Hear me, hear me! Trago a palavra do Senhor! Quereis ouvir a palavra? Temos que entrar pela... Não, não é preciso irmos para a entrada. Como é que eu uso então o parler? Ou tem que ser no próximo turno? Está aqui esta árvore bué da bonita também. Parece Yggdrasil. No entanto, porque é que já não me deixam construir mais cenas que tutorial do caraças? Queria estar a melhorar, continuar a melhorar a minha cidade. Podemos dividir aqui, não dá para dividir agora. Temos que acabar o turno, obrigatoriamente. Então, mas como é que... Não é isto a cidade? Acho que sim. Onde é que está a opção de parley? When standing next to a village with your army, select right click. Então, eu estou ao lado dela. Ah, está em cima. Then, select parley. Não, não me dá nada. Ok, a nossa população já cresceu. Sério? Então, onde é que está a opção de fazer parley? Ah, bom... Ok, só podemos... Ah, podemos atacar, subornar e negociar pacificamente. Recebemos uma quest de pacifismo. New quest added, Defender of the Weak. Ok, se a gente os defender, eles vão ser pacificados por nós. Tribe leader needs your help. A hostile monster has been raiding and threatening their villages. And they lack the military power to stop them. If you wipe out the threat, the tribe will view as a savior. Ok, objetivo, porque é que este... Oh, shit. Queria ler aquilo. Temple Ruins. Temos que ir lá com pelo menos 2 unidades. You can... ok, temos aqui esta cena que é precisamente as missões. Ok, podemos voltar para o mapa. How do I do that? Defender of the Weak, ok. Pin, podemos fazer um pin? Como é que eu faço um pin? It will be displayed on the top right, ok. Está aqui, os bichos estão nesta ruína, ou o monstro que anda aqui a aterrorizar a cidade. Location will... Fog of War, ok. Apesar de termos um nevoeiro que nos impossibilita a visão do mapa, o local vai estar destacado. Então temos que completar a missão para pacificar os gajos. Porquê é que isto está azul? Não percebo.
12. What the hell is this? Não estou a perceber. Temos... ok. Está a aprender por esta ordem. Ok. Só podemos aprender uma cena por turno. Sem stress. Só quando tivermos 9 é que podemos passar para aqui. Ok. Temos aqui a missão. Ok, nice. Já estou a perceber. Vamos lá ter... E não dá para fazer mais nada. Mais nada aqui com a cidade, por enquanto. Não, podemos continuar a expandi-la. Não sei se devia continuar a construir mais marines. Mas vamos continuar a construí-los. Vamos, não vamos gastar pontos para acelerar a cena. Por que é que eu não posso mover? Pureza desbloqueada! Toes in the water! Pisámos um rio, é isso? Uau, isto é tipo uma penínsulazinha. Isto é tipo Espanha, temos aqui Portugal, são estes dois hexágonos. Isto é uma missão em Espanha. Ok, complete the quest. Mas já estamos aqui ao lado. Ok, temos que acabar o turno, aparentemente. Search. Ok. Time to fight. Objetivo completo. The tribe identified their enemy lair in Temple Ruins. To find the monster, search these ruins with an army of at least 2 unities. You found it. Survive the battle, if possible. But more important, make sure the monster is killed. É caraças. Temos que matar aqui o monstro. Será que vamos conseguir? De que forma é que se processa aqui a batalha? Ok, não ataque. The army. Any attack, army will cost 1 action point. We're about to launch into battle against an army. Here's your encounter panel. Ok, a batalha é basicamente neste painel. Depending on the balance of power and terrain of the battleground, you may prefer to play a simulated battle in auto. The unity moves and attacks are handled by computer. Ok. Default army strategy can also be selected. In manual battles, you will be able to set it more precisely unit by unit. Click on the ready to fight. Ok, vamos lá lutar. Tan tan tararan tan tararan tan. Ready for rumble! Welcome to Battleground. During the deployment phase, your unit spread out from arms ladder position across the tiles. Ok, basicamente... Color of your empire. Your opponent's army does the same thing on its tiles. The battleground is limited by the white border. Ok. Então isto é a zona do gajo, temos que conquistar. Esta é a nossa zona, eles têm que conquistar isto. Unless you start by taking their default positions, your opponent's unit's position are only an estimated and are likely to change when the battle begins. Ok. In the battle, note that you can also click in out of the battleground if you want to manage your cities or give borders to other armies at the same time. Ok, podemos tentar puxar, se bem que acho que os nossos outros tropas não vão chegar aqui a tempo. Select one of your unity side the battleground. Ok, está aqui as cenas todas dele. Ok, o tipo de unidade vai dizer como é que elas podem movimentar. Temos aqui, basicamente isto é muito auto-explicatório. Vida, ataque, iniciativa, speed, defesa e damage. Ok. Ok, também estas cenas são influenciadas pelo terreno em que estamos a lutar. E pela posição. Por algumas cenas. Obviamente se calhar tem aqui sinergia entre algumas unidades e algum tipo de terreno, portanto é interessante. Range, Technola, ok, isso não importa. Ah, ok, podemos posicionar, por exemplo, alguma unidade que dê moral ou que dê mais ataque no meio de outras unidades e elas vão ficar com mais ataque. Se bem que agora temos só temos unidades iguais que não vão ter vantagem em nenhum tipo de terreno e também não vão dar boosts umas às outras. Aqui as capacidades, elas têm alcance, ou seja, têm aqui umas pecholas, podem disparar. Unsellable.
Capacity has special ability automatically used by unities when attacking or being attacked. The range capacity, for example, gives a maximum distance from where unities can attack. Ok, podemos atacar, por exemplo, com 3 tiles de distância. Select unity in right click. Será que podemos atacar agora? Ready. Quero começar aqui. Ok, estamos a 3 tiles de distância, dá para atacar. You can now decide your unity to perform their actions. Each unity will move and attack each round. Ok. Select one of your unities. Ok, podemos decidir como é que queremos que as unidades atuem. Podemos ter algumas, se calhar, a defender à frente e outras a atacar atrás. Se calhar vai ser sempre tipo a melhor estratégia. Aggressive, cautious ou defensive. Ok. É lá, as batalhas demoram 6 rounds no mínimo. What? Porquê é que aqueles recuaram? Oh shit, o gajo vem aí. Matou todos. Não, ainda estão fracos. Eles dividiram-se. Ah caraças, vá, tudo a atacar. Ok, estão a defender. Conseguimos matar os gajos. Não sei porque é que isto não desapareceu daqui. Ah, foi o que arrastei. Não sabia que isto se movia. Congrats! You win your first battle! Temos pontos de experiência. Ali uns marinhos ficaram um bocado aleijadinhos. Survivor on both sides. In case any battle can be launched if an army still remaining action points. Ok, os combates duram 6 turnos. Para cada lado, presumo, e pode haver sobreviventes da batalha. Isso é fixe. Depois podíamos conseguir passá-los para o nosso lado. Battle End. Temos aqui os prémios que ganhámos. You found it. Survive the battle. Blá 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 blá. Reward. Pacification. E Titanium. 10 Titanium. Isto é o quê? Ok. Missão completa. Podemos pôr o PIN, mas ela já está feita. Ok, então supostamente agora podemos explorar isto. Uou, mais 40 de dust. Então, mas a nossa cena não foi dividida. Temos aqui um pequeno canal, é o canal da mancha. Mas temos que voltar à missa, à base. Não, basicamente ao fazermos isto não precisamos voltar lá. Quest completed, exatamente. Então temos que continuar a nossa exploração. Ok, vamos aqui à cidade, ver como é que isto está. You can now see the effect of pacification. 3 village workers have joined. É lá! Seram 3 gajos lá da cidade para vir para a nossa? Che, basta para a capital! Muito mais bacana! Tem mais oportunidades de trabalho lá! A trabalharmos aí no apanhar trigos e quê? The Empire Screen is a global dashboard. Ok, temos aqui um novo screen. Receive some luxury resources as quest reward. There are 15 different kinds of luxury resources to discover on Auriga. Arigato. Each of them granting specific bonuses to your empire. Ok, temos 15 tipos de recursos de luxo. E cada um deles dá atributos especiais ao nosso império. Podemos utilizá-los, eles ficam ativos durante um tempo. The sooner you have, the more expensive luxury boosters will be. Ok, quanto mais terreno a gente tiver, mais caro vai ser as cenas. Por isso, é um bocado lixado, porque a gente vai ter que expandir para estarmos mais fortes, para fazermos mais quests, para termos mais recursos de luxo. Mas ao mesmo tempo, ao termos mais recursos de luxo,
vai ser mais caro utilizá-los para conseguir evoluir ainda mais. Portanto, quanto a gente mais longe conseguir chegar com menos, mais valiosos tornam os recursos, porque vamos poder utilizá-los para mais coisas. Ok. Temos aqui bónus. Eu posso dar bónus? A cada 20 turnos... Ok, temos influence points também. Mas estes bónus são permanentes. Agora, se eu decidir não usar os bónus, os recursos de luxo passam para o mapa seguinte? Não estou a perceber. Os bónus não passam para o mapa seguinte. By opening your status screen, you'll be able to review your progress and that of other empires. That screen also gives you more info about different kinds of victories you can achieve. Ok. You can also decide to spend influence, assimilate minor factions. Assimilation will give you useful new bonuses and unity designs of the minor factions, as long as the minor factions stay assimilated. Eles podem se revoltar. As cidades que a gente conquista podem se revoltar, aparentemente. Para assimilarmos facções menores, pelo menos um dos villagers tem que ser pacificado pelo nosso império. E a gente pacificou agora uma, muito recentemente. Ok, vamos assimilar esta unidade. Uma unidade de infantaria. Well done! The system of first minor faction will give 50% health regeneration in our regions. Their design is now available to build in your cities. Ok, já podemos construí-la. Será que podemos construir na cidade que conquistámos? Don't have enough dye. Let's resource to activate bonus effect. Go back to your city menu and find more about it. Dye deposit has been discovered in your region. Ok, temos que ir para aqui. Temos que ir ali buscar aquilo. Então temos que fazer o quê? Click on the dye extractor. Ok, vamos começar a tirar aquele recurso. Ok, este jogo é muito confuso, tem muita merda. Unity using strategic resource you have collected. Podemos melhorar as nossas unidades. Ok, vamos construir uma cena dessas aqui também. Vamos construir uma gaja destas. E uma gaja destas também. Gastar aqui um monte de recursos já. E... não, os outros já estão a ser construídos, né? Isto é os turnos que eles demoram a ser construídos. Não deve ser. Research complete. Ok, public library, next research. Ok, a cidade está a ficar satisfeita. A população cresceu. Ai, caraças, a gente devia ter aqui uma workforce mais bem dividida. Vamos meter dois em cada lado. Também podemos tentar trabalhar a influência. Comida. Eu não sei qual é o máximo de comida que a gente pode ter. Worker, city tiles, modifiers, mais um. A gente não tem muita influência. Mas basicamente, aqui no Dust não sei se será preciso. Ok, vamos deixar assim. Talvez a influência seja importante. Como é que eu crio novas unidades? Temos titânio. Strategic resource. Onde é que está essa bosta? Temos que encontrar este símbolo aqui. Can improve... Podemos melhorar as nossas unidades construindo novos designs de unidades. E usando o nosso recurso de estratégia. D
de momento temos uma pequena quantidade de titânio. Ok, é aqui. Isto é as melhorias das unidades. Ok, aqui está todas as nossas... os nossos batalhões. Ok. You can edit Unity designs that will then become available in the list of possible. Ok, podemos fazer tipo personagens customizadas. Podemos tipo melhorá-las. Ui, isto é muito agressivo. Vamos fazer a picha. Temos aqui a picha. Ok, vamos então fazer aqui um design. Ah, podemos meter cenas. Armas. Podemos meter um martelo. Não. Uma espada e um escudo. Uma lança ou... Ah não, espada e escudo ou lança. Vai, vamos fazer com lança, ficas mais pausada, amiga. Vamos aqui parte toda. O que é isto? O que é esta bosta? Ai, são botas. Vai, também vais andar calçada, coitadinha, não vais andar descalça. Temos aqui itens, Improve Damage, Minor Faction Slayer e Glory of Dead. O que é isto? Ah, ok, isso é os tais itens que gastam titânio. O que é que isto faz? Isto dá mais um dano, isto dá mais um de Faction Slayer. E isto, Glory or Dead. Não percebo o que é isto. Deixa eu fazer isto. Ok, está aqui a dizer o que é isto. Ok, dá moral às armas que estão ao pé. Ok, vamos validar. Ok, então temos aqui a picha que tem uma habilidade especial que vai dar mais moral a quem está ao pé dela. Tier 1 Titanium Items. Ok, temos itens de Tier 1 para construir com titânio. Made of the Strength. Ok, sem estresse. To wrap your design, enter a name, click validate. Ok. Podemos terminar o turno. Não, não podemos terminar o turno porque temos que mandar estes gajos. Temos que mandar estes gajos explorar mais. Oh! Agora é que temos de terminar o turno. Um novo império vai ser desbloqueado daqui a 6 turnos. Devíamos guardar alguma influência. Ok. Então vamos meter os nossos gajos a trabalhar para influência. Ok, temos heróis. Podemos ir à academia. Então, mas onde é que estão os gajos que eu mandei construir? Oh shit, fiquei sem gold. Estamos a começar a precisar de gold e influência. O nosso multiplier de influência não é muito grande. Se calhar era melhor termos aqui algum item. 38, 38. Ok. Não! Olha onde é que está aquela bosta. Eu paguei aquilo. Vamos ver os heróis. Academia de heróis. Nezari. Então não é o herói, eu não fiz um herói. Eu queria que a picha fosse um herói. O Paisha, como quiserem chamar-lhe. To be used hero as designed to an army as a general or city governor. Depending on their profile and their hero skill, they will give different bonuses to their army or city. Ok. Não temos muitos personagens diferentes. Ok, os heróis conseguem equipar instantaneamente novos itens. Ok, nice. Então vamos lá equipá-lo. Também pode atacar ao longe.
Ok, vamos vestir o gajo. O que é esta bosta? Não tinha instante. Ele também pode equipar duas cenas destas. Duas relíquias. Army Damage Boost, isso é bacano. Proof Damage, não. Ok, vamos pôr essas duas cenas. E tem uma Skill Tree. Uou! Skill Tree and Hero XP. At each level, heroes learn one additional skill point. Ok. Normal guide, more than features will be revealed through the unlock of new technology by dealing with other empires. Ok. You can now assign your first hero to an army of your city. Once assigned, a defined number of returns, blah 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 blah. Must be passed before the hero can be reassigned. Note that hero assignment can also be performed directly from a city or an army. Ok, será que podemos evoluir isto? Não, ainda não temos pontos. O que é isto? Um skill? Ok, não, não dá. Não dá para fazermos já as cenas. Não, então, mas não vai dar para a gente sair? Não temos, tipo, dinheiro para fazer este herói? Assign, será que... Ok, temos que sair. Acho que não temos pontos para fazer isto. Onde é que está o custo do gajo? Upkeep paga 4 de dust. A gente tem 108, mano. Será que o gajo custa assim tanto? Ou já temos esta unidade? Eu não estou a perceber aqui em relação a esta unidade. Bom, vamos só ver aqui o nosso army. Isto aqui é chato. Podia sair daqui, sócia. Estás a atrapalhar a minha visão. E aqui também estes gajos não... Isto está a brilhar. Isto supostamente deveria ser... Deveria ser aqui uma coisa qualquer. Bem, vamos acabar o turno. Presa desbloqueada. Bootcamp. Concluímos o tutorial. Temos aqui um monte de merdas que foram construídas. Congrats, you have now learned the basics. Really? Eu não aprendi nada. Eu não aprendi nada. Estou lixado. What the hell? Ok, vamos tentar fazer um jogo. Então, mas isto não tem história. New game. Start a new game, either in single or multiplayer. Load game, join game. Ok, isto tem uma grande comunidade. Então este jogo não tem história, pelo que eu estou a perceber. Ok, vamos fazer um novo game. Single only, ok. Empire Summary. Temos aqui facções que não estão desbloqueadas. Temos aqui umas facções muito engraçadas. A gente jogou com os Mezari. Temos aqui, isto parece o Iron Man. Uou! Ou os Dragon Man. Ou os Pirates. Isto é o quê? Roving Clans, Ardent the Mages. Ok, esta gaja é ajeitosa, se calhar vamos por aí. What the fuck is this? Espíritos Malignos, também é uma facção, aparentemente. Temos aqui o Goro. Gaja ajeitosa também. O Rei Elfo. São mesmo cornos ou é tipo só uma coroa? Que é esta gaja e o Iron Man medieval. Ok, eu estou inclinado para uma das gajas. Qual é que é a mais jeitosa? Isso também é uma raça estranha. Why of these sorcerers came for their anger? Having survived a long history of slaughter and starvation, the powers that they discover... Ok, tem umas unidades bacanas. What the fuck is this? Vamos ver aqui esta. Vamos ver esta.
Já foi o que a gente fez. Ok, temos homens dragões também. Homens lagarto. E aí, a grande cenário, Wyvern, Ancient. Ok, esse tem umas unidades muito, muito awesome. Ok, esses são engraçados. Estes parecem manequins. Muito estranhos mesmo. Temos aqui estes que parecem tipo meio zergs, todos animalescos. What the fuck? Os Iron Mans. Ok, não me puxam muito. O que faço também que eu devia levar? Eu não sei, pessoal. Aqui eu estou mais inclinado. É precisamente esta. Esta facção. Se calhar vou levar esta. Tem aqui os traits, obviamente que mudam. Arcana, blá blá blá. E a história deles. Eles passaram fome. Os seus antepassados. São tipo os deuses aqui do jogo. Aí, venda. Venda porco. Ok, vamos fazer esta. Selecionar esta. What the fuck? Sabe o que é preciso fazer aqui? Ok, isto já está selecionado. Isto é o quê? Game Summary. Empire 6. Normal. Game Speed. Normal. Não sei o que é nada disto. Default. Ok. Temos aqui as cenas... Podíamos fazer tudo random, supostamente. Random. Isto deve ser divertido. Mas para quem ainda não sabe jogar o jogo, vamos deixar Pangea, ou seja, tipo um continente único. Para conseguirmos fazer uma boa exploração. Ok, vamos deixar as outras todas random. Então vá, vamos começar. Vamos lá ver como é que é isto. Ver se é difícil. Parece-me um bocado complicado. Tem muitas coisas, não explica bem. Parece que quando a gente vai começar o jogo, isto não nos vai explicar. Se calhar é capaz de ser engraçado jogar isto online, com o pessoal. Mas sendo um jogo por turnos, também é capaz de ser um bocadinho... what the fuck? Boas, Noti. Como é que é? Está tudo fixe? Estou aqui a testar uns joguitos. Okay, este jogo parece ser fixe, mas em contextos específicos. Não parece que seja muito o meu género. Eu gosto de RTS, mas este aqui não tem modo história. Portanto, logo aí... Quebra logo bem de interesse da minha parte. E pronto, mas parece ser bacana para jogar online. O jogo está free to play em... está free to play este fim de semana, não sendo um jogo com história. Eu pensei que era se calhar uma oportunidade para se jogar. Ou se calhar tem uma história para cada facção, por isso é capaz de ser engraçado. Or I will remove them in atonement. See that Auriga herself rise in anguish, as we all should. Join me in contrition and mortification, such as Auriga has never seen. Together we will embrace the agony. Acho que ela devia meter era uns cremezinhos na cara, que aquilo está ali a estalar, umas peles e não sei o quê. Mas ok. Peace be to Auriga and to you. May our conversations be both civil and frequent. Ok, Cold War, indifferent. Ok, estão numa guerra fria. Uma guerra fria aqui, uma guerra psicológica ou é uma guerra no gelo? Eu não sei, porque isto não é o nosso mundo, ok. Vamos fazer negociação com eles, então. Ui! Nós não temos influência nenhuma para conseguir fazer alguma coisa. Portanto, não vamos poder fazer nada. Temos que aumentar os nossos recursos. Ok, esta facção... Basicamente, estes são estranhos para nós. Ok, nós estamos aqui sozinhos. Como é que eu vejo os recursos da área? Já... Vamos construir já o nosso império aqui. Não parece que temos assim muitos recursos variáveis.
You have encountered a new minor faction. Dorgeshi. Ok, espero que eles não sejam agressivos, senão vou ter que matá-los. Entramos aqui uma nova facção. Vamos tentar construir aqui a nossa base. Já que temos aqui muitos recursos. Tem aqui uns canitos também. Vamos amestrar os canitos. Ok, se o jogo, cada vez que a gente jogar numa fazão diferente, tiver uma história individual para cada um, muito, parece-me ser bacana. No entanto, se tiver mais que uma história para cada fação, mais bacana será. Ok. Vamos já construir aqui umas unidades, ou preparar já umas unidades para construção. E também aquilo. Não temos é muito gold, portanto, só temos 50. Vamos já gastar quase 30 do gold, do 50 gold que temos. O que é isto? Salting the Earth. Ok, podemos meter sal na terra. Isto é uma tecnologia. Ui, não, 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 não. Vamos tirar isto. Isto é muito caro. Ok, vamos atacar os canitos, provavelmente. Acabar o turno. Não conseguimos fazer mais grande jarda. Turno 1. Quer dizer, podemos também já agendar aqui umas melhorias. Já temos algumas coisas melhoradas. Vamos tentar melhorar as cenas de recursos. Eu curto sempre evoluir isto primeiro. 75 tecnologia. Ok. Esta é a nossa heroína. Ainda não temos itens especiais para lhe dar. Nossas facções. Ela é bem poderosa. 294. Uou. New quest added. Slain my brother Verda Abaz. I Sunseeker. The mighty all rebel clan is slain. Struck down by unseen hands. Hashem Bompires, the Fall Priests and the Commanders who buzz around the Sawashne. Isto, fogo. Isto aqui tem... É uma linguagem muito específica para a raça. Ok, caga lá para a história. Try to bring together your followers and the faithful after the events of your brother's death. Ok, o nosso irmão morreu. Temos que unir as facções que existem na nossa raça, pelo que eu estou a perceber. Para a classe do villagers, to gather more information about your brother's death. Ok, alguém matou o nosso irmão. Pinned. Já está pinned, ok, exatamente. Mas como é que eu faço isso? Eu não estou a perceber. Ok, vamos deixar este gajo continuar a fazer comida. Só não tem aqui canitos. Pensei que estava para fazer alguma coisa com os cães. Dá só para andar a dar rabuchadas nos gajos. Ui, 28. Eu não estou a perceber se este gold aqui vai diminuir à medida que o tempo passa, ou se isso vai-me já tirar o gold todo. A gente pode acelerar o processo e construir já uma unidade, mas pronto. O que é isto? Ok, isto é a quest. Eu não estou a perceber como é que faço isto, como é que consigo fazer esta quest. Ok, estão aqui, ok, temos que ir até ali, já percebi. Ok, já temos novas tecnologias. Não dá para fazermos um parlay com a cidade.
Eu não sei se esta classe será muito ofensiva. Vamos deixar manual. What? Cara, isto é uma facção muito forte para nós. Parecem ser bem mais fortes. Sócio, estás a atacar a rainha. Isso é inadmissível. Está cá esse gajo, caraças. Temos aqui mais gajos. Para de atacar a minha rainha. Onde é que está a minha rainha? 96 de vida. Vai, mata-os a todos. Para não terem mania. A sério que isto não fez isto automático? Vai, tudo a atacar ali. Ok, acho que perdi vida a mais, tipo à toa. Se eu tivesse logo focado em atacar os gajos todos, pois isto não dá para pacificar. Ui, que grande a tropa que nós temos. Ok, ganhamos experiência. Podemos reconstruir esta vila? Não, aparentemente não. E como é que está aqui a nossa cena? What the fuck? Porque é que isto... Oh shit! Select a valley location to build a structure. Não estou a perceber uma cena. Ok. What? Não. Ok, então temos que meter isto no QQ, isto também. E agora é que construímos isto. Parece que a ordem pela qual fazemos as cenas é importante. Para tentarmos poupar recursos, eu acho uma beca estúpida. Porquê é que não estamos a aumentar gajos? What? Ok. Pesquisar aqui cenas, não sei se devíamos estar nos afastar tanto da cidade, porque se levamos um ataque de surpresa podemos estar um bocado lixados. Ok, já exploramos ali aquilo, temos aqui mais cenas para explorar. Já está. Temos que descer por aqui. Parley with a list to villagers. Eu não estou a perceber o que é isto, mas ok. Ok, vamos. Vamos acabar o turno. Oh shit, we have encountered a manufacturer. Delvers. Encontramos aqui uns gajos. Ok, não sei se eles nos vão atacar, mas só tem dois gajos.
Ok, o contentamento da minha cidade está muito estúpido. Mas nós temos uma tropa muito grande. Eu não sei como é que conseguimos aumentar as nossas cenas. Bem, de qualquer forma vamos tentar... Vamos só tentar explorar aqui isto. Research completed, ok. Oh shit, não li aquilo. Vamos ver as evoluções. Ok, já temos duas agendadas. Podemos deixar estar a nossa cidade. Nosso herói. Mas supostamente isto aqui tem que ser na cidade. Por que é que não dá para explorar o que é que está aqui? Que isto é uma área que está a brilhar, supostamente deveria dar. Não estou a perceber porque é que não dá para explorar isto. Ok, isto é um recurso, não dá. Já está aqui a ser reconstruído, já está bem encaminhado. Ok, eu acho que temos que ir aqui para a cidade e tentar fazer a missão. Eu não estou a perceber o que é que eles querem dizer com o falar com dois villagers. Já temos aqui outros elementos que podemos construir e mais cenas na cidade. Por que é que isto não dá para evoluir? Como é que eu... É que tenho uma missão, não estou a perceber como é que faço esta missão. Não é que o jogo seja assim tão explícito em relação a isto. Convence 2. Isto é o quê? Population has changed in one or more of your cities. Ok. Vamos continuar a construir comida porque... está um bocado mal de comida. Missão. Zarka has gained enough experience to level 2. Ok. Podemos evoluí-la. Skill tree. O que é que isto faz? Defense, desunidades. Ok. Aquilo é recurso, ganhamos. Isto é ciência. Vamos evoluir aqui o do meio. Apply. Ok, isto já está. E a população cresceu para 2. Então, mas as missões? Isto é as missões. To bring together your followers. Parley with at least 2 villages to gather more information about your brother's dead. Try to bring together your followers as the faithful. Ok, eu acho que temos que construir... Shit, não queria acabar o turno. Mas temos de construir uma daquelas cenas. Isto aqui. Ui, que isto aqui gasta bué movement points para... E não estamos a aprender nada disto, não sei porquê. Porquê não estamos a conseguir construir estas cenas? 20 turnos que vai demorar para a gente conseguir melhorar isto. Se calhar eu estou a jogar mal o jogo e a gente devia passar turnos muito mais rapidamente. Pelo menos aqui ao princípio. Só tentar apanhar assim alguns recursos. It has been quite some time since you last activated a pillar. You have the resources to activate one.
Como é que eu ativo um pilar? Quanto tempo é que vai demorar a restabelecermos isto? Porque é que não conseguimos, não estamos a fazer mais gold? Só estamos a produzir 12 de gold por turno. O tutorial parecia tudo bem mais rápido. Por que é que não dá para acelerarmos isto? Não percebo. Research complete, ok. Conseguimos fazer mais uma research. Eu acho que se passarmos aqui este... Lust for Lust. Ya, yeah, a gente passou a fronteira e agora estamos fodidos. With the hero-led army, loot as many treasures as you can in 50 turns. Use hero-led army to search the location. Ok. Então temos 15 turnos para explorar aqui esta região. Ok, temos ali mais uma cena para explorar. Acho que devemos ir para ali. Aqui as nossas cenas... Exatamente. Já estão a evoluir, ok. Sim, parece-me que é preciso passarmos os turnos bem mais rápido que esta bosta. Ok, ainda nem explorámos aquilo, já estamos lá a construir alguma coisa. End turn. Ok. Já está tudo a ser construído para termos mais recursos. Foda-se, ataque. Vamos lá. Partir os gajos. Ready to fight. Acho que eles não têm hipótese. A gente está com um grande tropa. Ok, está bom assim. Bam! Bam! Ok, já matámos uma unidade. Prontos, agora vamos atacar aquelas. Não tiraram muita energia. Se bem que temos aqui estas unidades. 46. Morreram as nossas. Shit. Ainda bem que estamos a construir mais unidades. Não é que a gente tenha muita coisa. Ok, conseguimos ganhar, perdemos uma unidade sem stress. Temos também aqui algumas milícias já foram construídas. Como é que eu tiro esta milícia daqui? Não estou a perceber.
Não estou a perceber como é que eu posso construir cenas, mas whatever. Não podemos construir aqui nada. Também não podemos apanhar aqui nada. Vamos tentar apanhar aqui estas cenas. Ok, o jogo é muito confuso, pessoal. Estou uma beca à toa. Search. Complete objective. New objective. Zero lead army. A sério? What? Esta raça é muito estranha. Ok, estou muito à toa com este jogo. O jogo é bem confuso, pessoal. Não consigo perceber porque é que eu não consigo construir estas cenas. E gastei o meu golo todo para mandar aqueles gajos virem. Select all. Como é que eu não... Ok, temos ali uma facção. Já devíamos ter dividido logo o nosso army para... Ok. Eu não estou a perceber como é que se faz a missão, mas ok. Deixa eu ver quantos villagers é que já temos. Só temos dois. Turn. Menos 5 gold, estamos sem gold nenhum, estamos pobres. Como é que está o contentamento da cidade? Devem estar todos bem putos da vida, 60%. Nhê. Devem estar piores. Ok, search. Less steel. Então, mas ainda tem. Ok, mais 20 de influência. Nova quest, Enlightenment is near along. 50 no focus. Produce 40 science in one of your cities. For Terta. Mas como é que eu consegui fazer isso? Sócio, vocês têm que ter ali com a patroa e juntarem-se a ela, que a army dela está muito fraca. Your empire experiences great than remaining treasury. If you do not adjust your dust output, it will be taken and city improvements in the city will be sold. Ok. Temos que fazer assim. Como é que eu construo mais? Não preciso de outra seed storage. Isto demora muito a evoluir as cenas, mano. Ok, se calhar deveria ter construído mais Settler Unities. Não estou pressionado a este jogo, é muito confuso. Fogo, a sério? Não tinha nada de interessante. Oh shit! Não podemos atacar ali. Ok, mais 5 turnos e já conseguimos fazer aquilo. Founders Memorial, acho eu. Não temos recursos. Ok, podemos atacar agora. Ok, vamos só
tipo, fazer uma cena random. What? Estes gajos parecem agressivos. Ok, vamos lançar um ataque. Uou, eles parecem tipo fantasmas. What? Tem um ataque muito forte, quase dizimaram ali aquela população toda. E eles têm bué da vida. Ok, conseguimos matá-los. Isto é um bocado agreste, vamos já ficar sem estas unidades. Mas eles tiram. Ainda passaram um dano para nós. O que é que isto agora não me aparece a opção de tipo tentar pacificá-los outra vez? Não percebo. Ok, nas missões. Estamos aqui a fazer melhorias. Side quest. Isto é confuso como o caraças, tem coisas demais. Mas parece-me que cada aventura que a gente começa pode ter um rumo totalmente diferente consoante o mapa e outros fatores que podemos ter em conta. Isto demora um bocado de tempo a passar o turno. O que é isto? Ah, podemos ajustar a influência. Bem, visão não me interessa muito, tecnologia também não a este ponto. Ok, estamos a precisar de gold, portanto. Ah não, mas porquê que... Só dá para aumentar em 20. Whatever, não temos influência suficiente para evoluir aquilo. Ui, não podemos lutar contra aqueles gajos, que eles estão muito à frente. Mas tipo, tentar vir cá para baixo explorar mais cenas. Temos aqui uns 7 elementos, mas ainda falta muito para eles conseguirem melhorar. Ok, eu acho que é melhor a gente fazer alguns settlers. Isto é parece-me ser uma tecnologia, não me parece muito importante. Mine, mais recursos. Ok. What the fuck? Mas porque é que isto está... Whatever. 60% de contentamento da nossa população. Isto parece-me estar mal. Parece que a nossa raça vai ser dizimada outra vez. Segundo a história que eles têm. Vou tentar vir por este lado para ver o que é que há. Realmente dá. Parece-me ter aqui um lago, mas... Vou explorar aqui para cima. Espero não termos mais combates. Se calhar dá para pacificar, mas... Ok, 2 turnos que faltam. Oi, tem aqui um ponto vermelho que é esta bosta. Tem aqui umas ruínas. Sewer System! Founders Memorial, portanto já conseguimos fazer ali uma cena qualquer.
Eu não percebo esta bosta mesmo. Cidade. A gente devia ter feito a cidade numa parte em que desse mais recursos. Se calhar precisamos de mais um settler. Mas os settlers são o quê? Ah não, estas unidades... Estas unidades são de ataque também. Então vamos desfazer isto. Eu tenho que criar mais cidadãos, mas eu não estou a perceber como é que eu... Mais trabalhadores. Os trabalhadores são criados se a gente tiver aqui estes recursos do trigo. E nós, pelo visto, não estamos num sítio que dê muitos recursos de trigo. Será de ter feito a minha base na cidade. Bem, que se lixe. Oh shit, temos ali uns orcs. Não, sócio, se fores aí vai ser atacada. Exatamente. Não dá para... Foda-se. Não dá para a gente, tipo, retreat ou location. Fogo. Não dá para a gente, tipo, fazer uma negociação. Não é que tínhamos muito gold para podermos negociar, mas ok. Defensivo. Ok. Não parece que eles sejam muito fortes. Vamos retirar. Não! Ok, tem que ser assim. God damn it, woman. What the fuck are you doing? Shit, sócio, vais aí para o meio deles. Ui, estamos lixados. O nosso boss está sempre a sobreviver. Ok, vamos perder aquelas unidades. Eu não estou a perceber como é que se faz. Sim, eu também acho que o Civilization é capaz de ser mais bacana. Porque este aqui... Este até pode ter algumas coisas interessantes. Mas... Sei lá, a mecânica é uma beca estranha. Não, pelo menos o tutorial não explica as coisas como deve ser. Ou tem cenas a mais que tornam o jogo um bocado confuso. Então eu tinha aprendido ali uma cena... Eu agora não a posso construir, supostamente. Demora tanto tempo a fazer os turnos, as coisas. Quer dizer, eu provavelmente posso ter aqui alguns campos de evolução. Pois, eu preferia que o jogo fosse mais straightforward. Provavelmente devemos ter aqui algumas coisas para... Ok, vamos fazer isto tudo. Isto parece-me ser de ataque. Não sei se é. Ok, por esta ordem parece-me bem fazer estas evoluções. Aqui estas quests... Conseguimos o Glass Steel. Temos mais zonas para explorar. Use the Research Screen button to unlock Language Square. Research. Language Square. Isto não são, para já não são quadrados, são círculos, portanto devia ser o Language Circle. Mas qual é que é o Language Square?
Republic, Alchemist Furnace. Então, calma, vamos lá ver esta missão. Esta era a primeira, supostamente devia ser fácil. Ah, ok. Podemos negociar com as outras. Temos é que desbloquear Language Square. Onde é que está o Language Square? Será que está aqui na segunda parte? Sewer System. Search Party. Marketplace. Não estou a ver o Language Square, man. Mas supostamente é aqui. Sim, research. Tenho que estar a ver os efeitos. Será que é daqui o Language Square? É um bocado estúpido ser tão à frente. Language Square é este. Mas eu já tenho isso aprendido. Mas mesmo assim não consegui fazer parley com... Ou aprendi isto só agora, recentemente. Acho que sim, acho que foi das últimas coisas que eu aprendi. Ok, então temos de fazer parley com algumas tribos. Mas eu estou a dizimar tudo o que está aqui à volta. A única zona que ainda não exploramos é cá para cima. Sócia, vai apanhar aí esses mambos. Search the Indicated Temple Ruins with 5 Dust Waters. Ok. Oh shit! Sócia, não sei se devias andar. Será que conseguimos fazer parley com eles? Ok, vamos acabar o turno. Esperamos mais passos. Ok, para pacificar os orcs temos que destruir ali uma aldeia qualquer. Ah, temos duas unidades agora. Os orcs vêm connosco. Como é que está a minha cidade? Não tenho mais workers, man. Os orcs não se podem juntar, não queremos misturas, é? Ah. Temos que lutar contra os gajos, eu não quero lutar contra os gajos, caraças. Motherfuckers, estão a fazer andar tudo para trás. Ok, acho que temos que passar aqui muitos turnos para conseguir ganhar recursos suficientes. Ok, falámos uma missão, passámos turnos demais e não conseguimos explorar toda a área. Não tínhamos uma tropa suficientemente grande. Eu acho que este jogo aqui é um bocado enfadonho, aqui ao princípio temos que esperar muito tempo a melhorar as nossas coisas. Elas parece que não melhoram a uma velocidade boa, então parece-me um bocado enfadonho. Temos ainda aqui uma zona grande para explorar, vamos voltar tudo para trás.
Quer dizer, nós precisamos mesmo de... What the fuck? Porquê é que isto veio para aqui? Estou a ouvir um barulho qualquer. Será que está a vir algum monstro gigante? Provavelmente sim. Provavelmente devíamos estar mais forte do que o que estamos. Oh shit! Ai não, é uma minor faction. Isto tem ar muito violento, parecem lombrigas raivosas, man. Foda-se. Assustei-me. Eu não sei se posso fazer parley com este gajo também, eu acho que sim, né? Não. What the fuck is this? Vamos tentar negociar com estes. Eu não estou a perceber isto. Pillars Unseen. Parley with all these two villagers. Ok, conseguimos fazer parley com dois. Specify in Lapuli, colonize region of Lapuli. Ok. O que é esta merda aqui? Está ali um bicho grande. Será que ainda podemos atacá-los? Já não. Senão vamos ser conhecidos como os traidores. Ok, já temos mais desenvolvimento nas missões. Isto é bué confuso, pessoal. Sinceramente, não estou a curtir muito este gameplay. Um bocado estúpido. There are rumors of rogue troops nearby. Go search the ruins marked. Ok. By the rays of dust. Será que é este aqui? Rays of dust. Sei lá o que é o rays of dust. Temos aqui um depósito para vinhaça. Juntámos as nossas forças. Não estou a perceber, é como é que faço mais trabalhadores, man. Minha workforce é muito fraca. What? Eu tenho aqui uma estrutura que posso construir, mas ela não está a ser destruída. Eu não estou bem a... Menos 10, porque é que a gente está a construir menos 10 de trigo? Isto está-me a deixar uma confusão do caraças. Porque é que a gente não pode ter mais trabalhadores? Seed storage. Alguma vez a gente vai precisar de um seed storage? A gente nem tem comida nenhuma suficiente para comermos.
Quanto mais para restaurar. Ok, já exploramos aqui uma grande parte. Temos aqui os outros gajos. Aí não, este mapa é muito grande, este jogo é muito complicado. Eu julgo que demoro cerca de 7 horas só para passar aqui uma área com uma facção. Já estão aqui mais orcs, mais facções tipo inimigas. Eu não sei. Eu não arranjo aliados nenhum, vou morrer na praia. Agora vêm os aranhinhos, se calhar o orc também vem aí para me foder o focinho. E só meter um a lutar contra o outro. O gajo vai-me atacar a cidade. Não, acho que o gajo só está ali de guarda. Onde é que estão as outras aranhas que estavam aqui há um bocado? Bazaram também? Oh my fucking god. Ok, temos aqui uma coisa bonita. Não temos é isso bloqueado, né? Temos de fazer uma quest qualquer. Oh my fucking god. Isto também nunca mais está construído. Podíamos ter aqui mais uns resources. Eu tenho pouco trigo, man. Isso quase não constrói trigo. Não vale a pena se calhar eu estar a construir trigo visto que... Epá, não sei. Não percebo nada desta bosta. Eu acho que construí a minha base muito a mal. Isso é o que eu acho. Ai, interno. Tinha ali uma mensagem. Dá para apanharmos aqui alguma coisa nestas joias? Vocês vêm quite some time since you last activate. Não sei o que é que isto faz, mas pronto. Temos ali outro settle, vamos ter que atacar este. Porque para podermos colonizar aquele temos que destruir um outro. Porque é as condições dos gajos. Mas com um bocadinho de sorte, aqui tendo alguns aliados pode mudar a maré das coisas. Será que podemos atacar? E se isto está tão longe, supostamente já é uma cena mais difícil. Oh, apareceu uma agora em isso. Foda-se, attack. What? Já fui com os porcos. Agora apareceram aranhinhas de todos os lados, caraças. Estou-me a fazer uma esperinha. Acho que vou morrer já aqui, mas pronto. Epá, não tendo trigo. Reinforcements! Não. Temos que fugir, obviamente não vamos conseguir. E temos que fugir aqui para... E estes dão vermelho! A minor faction. How fare you, fellow traveler, upon this world blessed by Gaia? Cold War indifferent. Ok, ela é indiferente. Vamos começar uma negociação. O que é que nós temos para negociar? Ok, vamos aliar-nos. Já começamos a ter alguma influência. You do not need to shower us with praise. It's our hope that Aurig herself will acknowledge our efforts. Ok. We thank you for your kind words. May we build a better future together. Ok. Ok, os nossos relacionamentos estão fortes. Com um bocadinho de sorte não vamos ser atacados e mortos agora aqui à bruta. Os aranhiços. Ok, não encontramos nada.
Basicamente, este jogo é muito passar de turno. Oh shit! What the fuck is that? Aquilo não parece ser muito nosso amigo. Ui, the dark season has begun. Clássico aqui no Intro Life. Ser atacados por estes dois bichos, pelo Branice e pelos humanos. What the fuck is this? Cresceu aqui alguma coisa? You have reached a new research era. Não vamos ter hipótese de conseguir lutar contra esse bicho. Será que vamos começar a perder energia? Esses aranhinhos resistem muito fogo. Estamos fodidos, mano. Não consigo ter uma maior workforce. Tudo aumentou agora no inverno. Tudo fica tipo mais caro. Será que eu tendo aqui esta força militar na base? Está ativated a pillar. What the fuck is a pillar, caraças? Eu não encontrei nenhum pillar! 500 megas, não é muito, muito grande. O Northern Grad parece-me bem mais apetitoso. Eu só estava a experimentar este jogo porque ele está free to play. E, portanto, queria-lhe dar uma hipótese. Graficamente ele pareceu-me bonitinho. Mais do que está a aparecer agora. Gameplay é muito confuso mesmo. Ok, vamos meter um fio. E um anel, não sei o que é que isso faz, mas ao menos sempre temos mais coisinhas. Não. Não dá para aplicar, isso vai custar 93 de gold. Yes. Portanto, se calhar já podemos aprender coisas aqui de nível 2. O que é que vai dar mais gold? Menos 2 do City Upkeep. Ok, estas cenas são bem mais importantes. Então vamos já tentar fazer research nisso. Agora, eu não estou a perceber uma coisa. Se eu tenho aqui o browse... Porquê é que eu não posso construir esta cena? Posso destruir esta porra? É que se eu não consigo utilizar isso, mais vale construir. Acho que comecei o jogo todo mal. Bom, mas que se lixo, vou destruir aquela merda. Não percebo nada disto. Oh shit, tem um aranhinho, sócio. Uau, tem aqui um pântano. O aranhinho está cheio de frio, coitadinho, está a tremer. Sim, claro que eu vou lutar contra isso, ainda por cima com reinforcements e o caraças. Sócio, morreu? Perdi a minha força toda? Parece que sim. Ok, não. Isto está muito confuso.
que é isto? Dust? Ok, eu comecei mais forte que os outros e fiquei bem mais fraco. A todos os níveis. Food parece que é um problema muito sério. Ok, vou dar mais uma hipótese ao jogo. Tentar ver aqui uma nova forma de começar. Se calhar esta não é a melhor facção. Vamos escolher aqui uma facção que me pareça mais... que saiba tirar melhor proveito dos recursos. Nada mais que isto. Será que isto vai ser o mesmo mapa? Não sei, vamos dar go. Epá, mas isto tem aqui umas imagens muito bonitas. Esta, por exemplo, é a boeda louca. Isto, esta imagem faz com que o jogo pareça muito mais épico do que aquilo que ele realmente é. Northgard. Ok, não tinha a falar de Northgard. Parece, eu já disse há um bocado, me parece bem mais interessante que isto, mas... Eu queria dar uma oportunidade a este jogo, se eles estão free to play, para quem quiser apoiar os desenvolvedores. Hoje em dia toda a gente sabe que se pode arranjar os jogos gratuitamente, de maneira fácil, mas sempre podemos apoiar os desenvolvedores, devemos fazê-los, principalmente se gostamos do jogo. E eu queria dar aqui uma oportunidade a estes jogos, que estão em promoção, porque é a melhor altura. Só que este jogo... Não sei. Ou sou eu que não jogo RTS há muito tempo... Winter. I am convinced. Now I must convince the others. We have seen the longer winters. We have felt the limits of the sharing. Our planet is changing. We must change with it. We must leave the forest. Start again. Explore and reach out. We must find new ways. Adapt. Learn. For if not, we will perish. And that will not happen while I wear the crown. Assim, eu sei que a RTS melhores, mas na altura que esse ele teve, e ele não é assim tão antigo, mas ele teve umas boas críticas. Por isso é que eu estava a tentar explorar um bocado o jogo. Agora, é um facto que ele é demasiado elaborado ou demasiado complexo e isso só faz com que pareça que a gente demore mais tempo do que aquilo que realmente se calhar quereria no processo de fazer as cenas. Ok, deixem-me ver onde é que há muito trigo. Aqui ao pé da água a gente pode facilmente fazer trigo e... ok, parece-me que o melhor sítio será aqui. Não fazemos tanto gold, mas temos ali uns recursos. O que é esta bosta? Tecnologia, trigo 2, 2, 1, 1... Ok, uma parte importante deste jogo é precisamente onde a gente coloca a base. 2, 4, 6, 7, 8... 9 pontos para tentarmos apanhar a maior variedade de componentes. Aqui parece-me bem, apanhamos uma variedade boa, não muito gold, mas conseguimos ter uma beca de tecnologia e de workforce. 11, ah, está aqui total output. Temos aqui o total output: 11, 9, 13. E o trigo é muito importante e o workforce também. ...10, aqui é mais equilibrado... ...11, 9... ...14, 4 de workforce... ...10, 10, 4, 2... ...aqui nem ganhamos workforce nenhum... ...aqui não ganhamos gold nenhum, mas temos boa da workforce... ...ok, o melhor sítio parece-me aqui, não temos muito gold, mas... Vamos encontrar Minor Faction. Ok, estamos aqui muito, muito perto de uns ogres. Ok. Então, pelo que eu percebi, não, se calhar não há necessidade de estarmos a fazer logo assim muitas coisas. Em primeiro lugar, temos que ver aqui
as evoluções, Language Square, vamos fazer já isso, porque parece-me ser importante conseguirmos comunicar com os outros. Company of Heroes, desconhecia que fosse um RTS. Eu sei que tu conheces muito RTS, eu não conheço nada, mas eu curto RTS do género de Warcraft 3, principalmente com heróis e isso. Só queria dar uma oportunidade. E, aliás, queria dar uma oportunidade a mim próprio para voltar a curtir RTS. Este aqui parece ser giro na medida em que podemos evoluir. Podemos ter histórias diferentes consoante as facções que a gente escolha, mas por outro lado, se calhar não é assim. Temos mais histórias, mas as histórias se calhar não são tão complexas e o lore também não é muito interessante. Ok, tenho que acabar o turno para construir isto, de facto, né? Então vá. Então, mas eu não posso. Já não meti aqui a minha base? Quest 1 added. It's time to explore and learn. Search the ancient sites for whatever treasure knowledge may contain. Explore map and search for ruins. Ok, então não devia ter explorado aquela ruína antes de construir o mapa. Não temos aqui o limite de turnos, portanto é na boa. You have found nothing interested. Ok, não encontramos nada interessante, mas ao menos já explorámos. Ok. Vamos esperar que as coisas todas acabem de fazer. Temos aqui mais ruínas, certo? Não percebo bem se isto são mesmo ruínas, estas cenas ou não. Mas bom, whatever. Sprouting entangled fronds, the vines. Não, isto apenas são sítios interessantes que têm. Não vamos lutar, não. Só se eu não passei por cima da cidade dos ogros, senão eles vão te bater. Search, ok. O que é isto? Your search location was worth the effort. 5 titânio, ok. Ok, podemos subir já este gajo para nível. Para nível 2? Onde é que a gente sobe o gajo para nível 2? Aqui. Ok, parece que em pouco tempo isto já está a correr melhor que o outro. Ok, and turn. Language Square já está. Ok, já vamos tentar fazer aqui um parley. Temos aqui já outra área para explorar. To pacify the Ursas in Muladin, find and destroy the village located nearby. Ok. Ok, ela tem um marcador. Será que é esta aqui? Provavelmente.
Eu não estou a ver mais nada com o marcador. Ok, aqui a nossa base. Podemos fazer isto. Porquê é que eu estou a fazer um seed storage? Isso é um bocado estúpido. Minha workforce também, porque é que não está a aumentar? Já começam os problemas na cidade. Não sei gerir cidades, oh caralho. Ok, já fizemos uma missão. Portanto, vamos lá. Complete. Não, não fizemos uma missão nada. Temos que encontrar mais uma ruína para fazer uma missão. Ah, apareceu, foi uma nova missão. In order to do this correctly, you must first be in control of the region. Colonize region Muladinen. Ok, são estes. Tenho que colonizar estes gajos. Sim, que é o que eu estou a fazer. Tenho que atacar ali alguém. Eles disseram que está marcado. Não estou a ver nenhuma marca. What the hell? Ok, não importa. Acabar o turno. Sócio, vem aqui explorar isto. Será que são estes? Não dá para explorar isto? Aparentemente não. Ok, é estes gajos que a gente tem que atacar. Portanto, vamos lá. Estão na mesma área, temos que atacar os gajos. São dois bichos grandes, portanto. Ok, todos aquele orc. Basicamente são elfos, temos de tentar ter o maior dano possível com range. Estes bichos são um bocado fortes demais, não? Sócio, porquê que estás a ir para a frente? Pensei que tinhas mais range. Agora vais... Ah não, este é como vá com isto na pinha. Só! Conseguimos esquivar? Nice! Quer dizer, se nós tirarmos só para aí metade da cena, acho que é melhor todos atacarmos o mesmo outra vez. 24. Ok, quanto mais perto eles estão, menos danos a gente tira. 42, ok, ao menos matámos um. Aposto que este agora não vai tirar um só. Ah, vai! 17, ui! Doze só! E é estúpido não haver habilidades especiais com, tipo, com estas personagens, mais motherfuckers. Zero? Porquê? Morreram os dois? What the fuck? What the fuck? Não dá para lutar. Ok, a população aumentou também. Ok, vamos deixar todos abolindo o trigo para tentarmos aumentar a população o máximo possível nesta fase inicial. Ready to fight.
Vamos apanhar na fuça. Vamos, sim, senhor. Ficamos stunned. Shit. Vai, acaba lá mais é com o gajo, mano. Então, man. What the fuck? Porquê é que estás a defender, sócio? What the fuck? Ok, não estou a perceber nada disto. Ok, não encontramos nada interessante, mas ao menos já temos aqui a missão completa. Vamos ter que fazer aqui algumas... Settler. Temos que acelerar isto. Ficamos sem gold nenhum. Temos aqui algumas cenas boas, mas whatever. Onde é que está o meu herói? Ok, mais uma evolução. Não. Foda-se, vou acabar com vocês agora. Ofensivo, ready to fight. Eu não sei porque é que ele não estava a atacar. Se calhar aqui os heróis têm algum tipo de especificações quando atacam. Ele só tem uns de vida, mas o nosso também já está na bosta. Eu não sei se ele na cidade recupera a vida. Morre, foda-se. Finalmente, man. Vamos fazer já outra missão. Uma quest. Ok, podemos evoluir o gajo. Eu não percebo quais é que são as cenas melhores para evoluirmos. Nossa cidade está quase completa, faltam 4 turnos. Então supostamente agora estes são nossos aliados, né? Vão-nos dar recursos? Dão. Dão milhos e tal. Sócio, tu podes voltar tipo para casa só. And turn. With a rock in a hard place. Que é isto? In order to do first in the control of region, colonize the region Muladian. Então, mas já não colonizámos a região? Muladian, a região? Deixem lá ver. Muladian, ai não. A região vem até aqui. Ok, temos aqui mais outro settlement. Mas não podemos ir já para aqui. Select all. Mas eu não tinha aqui isto pronto. Para colonizarmos esta região, temos que matar esse gajo também. Ou então fazer um parlé. Tenho que meter todos a fazer isto.
É importante eu tenho muitos trabalhadores. Eu tenho que aumentar o meu número. O gold e isto tudo não é muito importante enquanto eu não tiver um número grande de trabalhadores. Visitors are greater than your remaining resourcery. Ah, não, tenho que... Ok. Não, tenho que mesmo deixar dois ali, no mínimo. Ok. Não parece haver muito mais a explorar. E se a gente consegue fazer missões, a gente ganha ouro. Ok. Não estou a perceber é como é que estas unidades agem. Temos de lutar contra eles. Eu não estou a perceber porque é que esses gajos estão a tirar tão pouca energia. Ah, não. Espera aí, será que dá para... Será que tenho que equipar cenas aos gajos? Eles estão sem seta, será que é isso? Point blank power. Será que temos que basicamente que atacar assim quando fugimos? Oh shit, já vou levar uma retada nos cornos. Ok, temos de tentar tirar proveito do terreno. Shit, se a gente foge eu não posso estar a atacar. Oh shit! Ah não! Ainda atacámos? What the fuck? Ok, agora provavelmente vamos levar no focinho destes dois. Sim, basicamente esta facção tem que lutar assim enquanto foge. Fica muito mais complicado, mas é como resulta. Temos que enfrentar os inimigos várias vezes. Sócio, andaste para trás. Ui, ele vai conseguir bater nos nossos gajos. Vai matá-los, só com uma marretada. Ih, caralho! Não, mas quase.
dia 47. Ok, isto vai lá bater naquele. Mas estão os dois a morrer, mas estão os dois vivos, a questão é essa. Acabou o fight? Parece que sim. Isto já está construído, move cost. Bem, temos que acabar o turno, não há mesmo mais nada que possamos fazer. Sewer System vai fazer o quê? Tantos turnos para acabar. Obviamente que a gente pode. Ui, o Wave contra a Minor Faction. Podemos tentar. Podemos tentar falar com eles, a ver se eles querem ser nossos amigos, se não somos destruídos, enrabados à força. Bibiribibi, ainda temos que destruir aqueles gajos. É incrível, é que não vamos. Que nunca temos apoio. Se calhar devia ter tentado procurar as outras facções, mas whatever. Bom. Pacified já tudo é show. You can effectively lead and integrate other people by coming to the village with a diverse army. Ok, então temos de fazer um army diferente e depois assimilamos os gajos. Até lá, vamos só explorar aqui mais um bocadinho. Melhor não nos esticarmos muito. A gente também já está com algum gold bom. Podemos tentar acelerar alguns processos. E não encontramos ninguém. Onde é que está o meu sócio? Encontramos vinhaço do bom! Ok. Temos ali outra casinha. Vamos acabar o turno. Estamos quase com outra workforce. Ui! Não dá para fazer parlé com os homens. Vamos só explorar para aqui. E aqui isto. Ainda não podemos. Já estamos quase com mais um gajo. Portanto, acho que podemos dividir agora a nossa workforce por aqui para conseguirmos ter mais recursos. O que é isto? Ok, acaba o turno 20. Se calhar ir por aqui por cima. O que é isto? Ok, perfeito. Já temos mais de uma população. Era mesmo isto que eu queria. Vou tentar deixá-lo aqui na influência. Não, workforce. Ok. Quase que já tomamos controle aqui de Demolidén. Olha lá como é que chama esta zona. Vou tentar dar a volta por aqui. Ok.
Search. Temos ali outra. 30 dust, nice, já temos 100. Explorar ali outra. A nossa cidade. Nós temos que esperar 14 turnos para entregar aqui, para termos uma arma diversa. E possivelmente, se calhar, conquistar aqueles gajos, assimilarmos esse e temos ainda mais diversidade no nosso arma para conseguirmos assimilar os outros também. Ok, o jogo começa a fazer sentido, começa a ser mais engraçado, mas mesmo assim é muito slow-paced para o meu gosto, para quem está habituado a jogos de aventura e tal. Research complete. Ok, mais 40 dust, vamos lá ver se conseguimos acelerar aqui alguma coisa. Não, só isto, sério. Só falta 2 turnos, porque é que eu vou gastar gold nisso? Oi, we have encountered a minor faction, Nidia. Ok, vamos lá depois tentar também assimilar os gajos. Que é esta bosta? Não gosto que aquela bosta esteja... Para pacificarmos os gajos. Ok, temos que dar 8 de titânio. Não... Será que eu tenho isto? 8 de titânio aos Nidia. Eu tenho 8 de titânio, não, só tenho 5. Shit, estes gajos aqui são muito exigentes, motherfuckers. Podemos vir aqui para trás, para a nossa casinha. What the fuck? Que é este barulho? Aquele ponto de exclamação desapareceu. Agora é melhor a gente aumentar a nossa força. Enquanto isso, aproveitamos para explorar aqui um bocado. -25. What the fuck, porque é que está um orc aqui ao pé de... Que é esta merda? What the fuck, vai-me atacar a cidade, motherfucker? Minotauros. Ok, temos que recuar cá para trás. Ok, temos de dar 8 de Dai. Isto tem aqui minotauros tipo selvagens ou caraças. A gente não tem nenhum modifier que... A gente está com um gold negativo, não. Ok. Faltam 2 turnos.
Tá, acabamos de construir aqui a cena. Exatamente. Então, mas onde é que estão? Select all. New Army e venham juntar aqui ao patrão. Patrão, podes avançar já mais aí. Vamos lá acabar com aqueles minotauros. Isto aqui está a construir. Ok, mais cenas. Oi, vem o inverno, shit. Bem, precisamos de 5. Não, estamos. Seis menos quatro, 5. What the fuck? Ok, estamos a concluir com 5. Gold, eu não sei se será assim tão preciso. A gente precisa de mais tecnologia. Pensei que já tínhamos 5 gajos. Bom, não importa. Vou deixar assim, se calhar é melhor engrenarmos uma beca de. E aí é bem lixado andar por aqui na neve. Que é isto? Ok, podemos aumentar o gajo. Não tenho gold suficiente para isto? Tenho. Que não dá para aplicar. Ok. Não sei o que é que é de fazer agora. Bom, mas vamos lá fazer as nossas sidequests. Agora conseguimos à partida acabar logo tipo, com duas diferentes. Quer dizer, eu não sei. Não sei se devia vir aqui aos gajos primeiro, porque possivelmente até posso perder unidades. Depois já não vou lá com uma grande variedade. Ok, ready to fight. Não, está com todos o mesmo, só para termos a certeza que matamos os gajos. Sério que vais aí para a frente, sócio? Só 12, vocês tiram um pouco como ao caraças. Eu não os mandei avançar. 33. Man, tira 16, pelo menos. Ei, não atacaram, motherfuckers. Mataram umas unidades logo.
E o meu gajo não curou 50, é lá, estás a tirar bem. Vai, ataquem, acabem com o gajo. Não sei como é que cura o meu gajo. Ok, perdemos umas unidades. Estes foram mortos. Mas e agora? Ok, essa já evoluiu outra vez. Fogo. Por que não dá para equipar esta bosta? Whatever. Não dá para prender esta merda? Pelos vistos, não. Ah, não, não tenho pontos. What the fuck? Então o que é isto aqui? Ah, foi quando subimos o outro nível antes. Ok. O jogo é um bocado parvo. Não meto muita pica. Após jogar tipo cerca de 2 horas e meia o jogo, estou a ver que... Cá há opções muito melhores, como o Naughty estava a dizer, temos Northern Guard, Civilization, Settlers, Company of Heroes e possivelmente até alguns clássicos, não jogos recentes, que são capazes de meter mais pica que isto. Posso que o jogo bem jogado é capaz de ser bastante divertido até, mas eu não sei jogá-lo bem jogado. Ok, vamos acabar o turno, vamos ter aqui mais uma evolução na nossa cidade. What? Estão a aparecer aqui mais merdas. O que é esta bosta? São minotauros. Summer has returned. Ok. Pensei que ia atacar a cidade, minotauro de um cagalhão. Ao menos isto agora já nos está a dar cenas, certo? Detach your hero from the rest of the army. Não, eu quero é... Ok, não estou a perceber. Não. What? Ah, estão aqui uns bichos. Não, eu não quero lutar, man. Mas eu não acabei de ganhar. Nearby region called Alandarin. Locate Urna's village which has a marker on it and destroyed. Locate Urna's village. Not to do this corridor must first be in control of the region colonized. Colonize the region Muladin. Então, mas não foi isso que eu acabei de fazer? Não acabamos de colonizar esta região? Ready to fight, tu caraças, não dá para fugir. A sério? Não sei se... Aí temos tempo nos dois cantos. Consegues atacar daí? Ok. Morreu. Ah, eles também são arqueiros. Motherfuckers. Então também têm range. Shit, quem é que vocês vão primeiro? Ai não, nós é que vamos primeiro.
What? Eu não percebo também como é que a gente pode recuperar a energia das nossas tropas. Que é um bocado estúpido. Devia dar para... Okay, mas parece que os ogres é que são a fraqueza desta facção. Sim, vou. Vou terminar o stream, sim. Porque... Estou a aprender sobre o jogo, mas... Parece-me que os elfos vão precisar, tipo, de uma... De uma grande facção. Apesar de eu ter muito gold, eu não consigo tipo, acelerar o processo de nada. 123, eu preciso bué da gold para acelerar os processos. Eu tenho a certeza que há aqui formas de agir melhor neste jogo. No entanto, eu não consigo perceber quais é que são. Se calhar temos que ter aqui também alguma tech. Esses gajos são muito fracos, man. E a gente vir aqui, acho que também não vai fazer nada. A gente está a ficar muito para trás em relação aos outros. Os outros estão a evoluir muito melhor que nós. Ok, temos mais um de população. Porque ele está dedicado à comida, 32. Eu não estou a perceber onde é que está o nosso total de recursos. Ok, Muladin é o quê? Muladin é isto aqui. Será que temos que matar este bicho? Para esta região estar de facto toda limpa? Estes querem o quê? Eu já nem lembro o que é que estes querem, mano. Nossas unidades acho que não. Wounded. Inspect. Como é que eu curo o gajo? Não percebo. Ok, já temos uma nova unidade que podemos construir. A fazer assim, criar mais umas unidades para aumentarmos a nossa workforce. Assim, em dois turnos podemos trazer os gajos para aqui e podemos tentar verificar se... Boas, Alex, como é que é? Podemos tentar verificar se com umas unidades mais variadas conseguimos derrotar aqueles gajos. É mais fácil. Pois isto já foi explorado. Pois é melhor esperarmos mais um turno para... Exato, já temos agora ambas. Ok, New Army com as duas.
Oi, que ele está a vir aí. Mas estes bichos são precisamente mais lixados de... Não se podem juntar? Ah, já está tudo junto. Eu não sei curar as minhas unidades. Sleep. Será que assim elas curam? E nós somos elves, teoricamente, deverá ser mais fácil a gente vir lutar contra os inimigos aqui num território com florestas, de forma a tirarmos proveito da vantagem de sermos elves. Então podia ter pedido para ser espectador. Ok, eles têm aqui uma floresta à frente deles. Se calhar isto não é o melhor sítio. Esse bicho tem vida como o caralho! Chama! É lá, tira bem esse gajo. Este gajo tem o quê? Lancinhas? Oh shit, sócios, o que é que vocês foram para aí fazer? Ah, eles fazem tipo um counter-attack. Mesmo assim, acho que não valia tipo a vossa morte. Zero? Ah, mas ficaram stand. Vamos tentar acabar com aquele que está mais fraquinho. 40. A gente está a chover nos gajos com força toda. 22. Este também tira bem. 33. Ok, aqui ao pé da nossa base nós temos aqui forças adicionais. Portanto, tentar puxar os inimigos para aqui será sempre a melhor vantagem. Zero! Oh my god! Aquilo parece-me tipo um power boost, estes chamas, esta unidade. Shit, porque é que ele não está a tirar nada? Bom, eles vão agora com os porcos. Agora o meu herói e... Ok, done. Ok, eles dão tipo de defesa e o caraças. Sério? E temos com uma força grande de caraças. Mas de qualquer forma... De qualquer forma, parece que está aqui a falhar alguma coisa. Clique depois da lista over trade routes. Não temos nada. E é difícil fazer as missões, as side quests. Supostamente, spread your force to find a new perfect region to colonize. Então, mas como é que eu encontro uma zona perfeita para colonizar? Eu posso levar aqui a minha força. Para fazer um settlement para aqui. O que é que isto ainda está a construir? Ok, Borough Street. Ok, gostava de combater ali com aquele gajo. Não podemos aproveitar este settlement aqui.
Não. Estou a tentar também reunir. Hã? O que é isto? Ok, a população cresceu. Estou a tentar também reunir tecnologia suficiente para. Para conseguir construir a outra cena. Que é precisamente isto aqui. Ou isto? Onde é que está a minha tropa? Eu nem estou a ver a minha tropa. Ah, está aqui. Podemos explorar aqui para baixo ainda, né? Porque ainda não explorámos nada. Research complete, ok. Estou a perceber como é que eu posso aumentar aqui as minhas cenas. Ah, não tenho nada aqui atribuído. Pode ser isso mesmo. Está muito, muito estranho. Ok. É fixe saber, porque... Por isso é que o gajo não estava curado quando estava lá ao longe. O Alex está a dizer que... As personagens curam-se automaticamente se tivermos a nossa região. E pela nossa região, presumo que seja esta azul. Portanto, se calhar a melhor zona para explorar inicialmente é mesmo aqui. Ok, mas de qualquer forma é um bocado... Hã? Não tenho nada selecionado. Ok, então temos que selecionar aqui alguma coisa. Sério que só dá para expandir para aqui para os lados? Eu queria... Não dá para construir aqui, tem que ser uma coisa específica, se calhar. E porquê que não dá para construir para este lado? Vamos meter aqui que tem mais trigo. Eu tenho aqui algumas cenas para a água. Não sei se isso depois dá, vai dar ou não. Ok, mas o jogo é muito estranho, muito complicado, pessoal. Eu não me estou a dar nada bem com este jogo. Ele está, de qualquer maneira, ele está free to play. Se quiserem experimentar durante este fim de semana. Para verem se é um jogo correndo. O Alex parece tipo, perceber bem, mas bem, eu não percebo nada deste jogo. Eu fiz o tutorial. Ele parece... Parece... Irado. Parece bacano. Vamos tirar isto do automático, porque eu gostava de ter ido ali. No entanto, tem coisas demais. Eu gosto de cenas mais simplificadas e mais rápidas. Isto ao ter... What the fuck? Porque estão tantos bichos aqui? Estão todos a vir para o meu lado. Para mais também, quando mudamos turno, demora muito tempo. Eu acho que tenho influência suficiente para curtir daquilo. De atravessar a nossa fronteira. E vamos levar para uma declaração da guerra. Dos Dark Elves. Não. Ok, não estou a perceber nada da missão, mas eu não tenho dust suficiente para os gajos. Ah, bom, influence complete objective. You please the Jotos, who told you what you actually need to do. Bring 5 titanium. Ok, também tenho isso. Também tenho 5 titanium. Portanto, também lhes posso dar.
Vamos acabar o turno e dar o 5 de titânio. Ah, temos de deixar o turno acabar. Os turnos demoram um bué time a passar também. Não, não, não quero andar para ali. Não, não quero atacar. Mas já viram como é que são estes filhos da mãe? Os gajos dizem-nos, ah, dá-nos isto e depois, ah não, afinal também queremos isto. For God's sake, people. Ok, dentro do nosso território a gente é bem mais forte na defesa do território. Temos ali outro settlement, mas não podemos colonizá-lo. Ok, está ali um bicho qualquer atrás da montanha. Não dá para fazer nada com este gajo. Porquê é que não dá para explorar isto? Já devemos ter aqui uma construção quase completa também. Eu não estou a perceber como é que a gente pode fazer um crescimento médio aqui nisto. Não estou mesmo a perceber. Os totais nunca aumentam grande coisa. Portanto, estou bastante confuso, pessoal. Porquê é que não consigo explorar isto? Isto aqui de fogo é o quê? Uma árvore a arder. Dragon Tree. Parece ser uma coisa bem irada. Já estamos aqui numa exploração... O que é esta bosta? Yeah, eu não percebo porque é que não deu para explorar isto. E porque é que este território está azul também? Também é nosso este território? Ou é de alguns aliados? Encontra a new minor faction. Ei, uns demónios. Também tem personagens muito bacanas. Hello, stranger. We hope that our dealings will be brief and peaceful. Porquê brief? Não... Eu gosto sempre de começar as coisas bem. Oh, já é inverno outra vez. Ok, não, pronto pessoal, eu vou ficar por aqui com o gameplay, isto é bastante confuso mesmo. Uma coisa fixe é que, visto que o mapa é customizável, que este jogo tem muitos elementos que dá para a gente customizar, é bacana no sentido em que parece que dá para criar muitas histórias, todas bastante alternativas, mas basicamente todas as facções, como podem ver aqui por baixo, estão-me a passar à frente, portanto eu estou a ficar muito para trás, tenho um crescimento muito fraco e significa mesmo, como podem ver, que o jogo não é nada para mim. Não me alinho nada com isso. Como eu disse, eu gosto dos meus jogos mais fast-paced e, sendo eles RTS ou não, não me dou lá muito bem com isto e fiquei aqui perdido na imensidão de coisas que está para fazer. No entanto, para apreciadores da RTS, ele é capaz de ser bacano, mas eu acho que mesmo assim não é dos mais bacanos para apreciadores. Os apreciadores da RTS, se calhar, têm conhecimento sobre os jogos que existem deste tipo e provavelmente conseguem encontrar algumas alternativas bem melhores. Bom, dito isto, eu vou ficar por aqui. Por acaso vou salvar o game, pode ficar assim mesmo. Não sei se vou voltar a experimentá-lo. Ou se vou continuar aqui a minha run. Ele realmente é muito difícil. Provavelmente é necessário ver um tutorial ou um gameplay ou dois de alguém que já saiba o que está a fazer para se perceber bem a mecânica do jogo. E de certeza que não foi neste vídeo que vocês aprenderam isso, porque não, porque isto é muito complexo, muito complicado mesmo fazendo. Se bem que esta run já estava melhorzinha, mas mesmo assim. Bom, de qualquer forma, como eu disse, este jogo faz parte de 4 jogos, estão free to play, se quiserem experimentar, sendo eles, todos eles têm Endless no nome, este é o Endless Legend, temos também Endless Space 2 e Endless Space Collection, está tudo em promoção no,
no Steam. Eu vou experimentar o Dungeon of the Endless ainda, portanto, os outros dois talvez não experimente, mas Dungeon of the Endless eu vou experimentar, portanto, conto com o vosso apoio para o tryout desse game. De qualquer forma, vou ficar por aqui. Muito obrigado a quem apoiou. Não se esqueçam que há giveaway. Este mês tem a Manhunt, mais um jogo da Rockstar para se habilitarem a ganhar. Se forem subscritores do canal, têm muitas mais hipóteses de ganhar. Foi uma coisa que eu adicionei neste giveaway, que não estava no do mês passado. E por isso vão participar, não perdem nada. Ajudam a comunidade a crescer. Obrigado a quem partilharem o giveaway, o vídeo e isso tudo. Ou a quem apoia o canal de outras formas, como a ver, com doações ou com subscrições. Que ainda não há ninguém, mas não importa. Então, por enquanto é tudo, pessoal. Fiquem bem e tenham um grande gaming time. Bye bye. Obrigado por teres visto este vídeo no Fishman Channel. Tens aí mais dois vídeos para explorares mais conteúdo no canal e uma bola para subscreveres o canal e também estás a ganhar keys para o Steam. Tens mais informação na descrição do vídeo, como links para as redes sociais e o link para o giveaway. Mais uma vez, obrigado e tenham um grande gaming time.